Olha, um grave acidente foi registrado ontem à noite na BR-101 em Joaquim Gomes. Bruno Protásio tem mais os detalhes pra gente. Vamos com Prota ao vivo. O que aconteceu, Prota? Foi um grave acidente envolvendo três veículos, Thiago. Um Gol bege seguia no sentido Recife-Maceió pela BR-101 na cidade de Joaquim Gomes, quando foi atingido por uma caminhonete S10 de cor vermelha. Ela tentava fazer uma ultrapassagem em local proibido. Com o impacto, o Gol rodou na pista e ainda atingiu uma carreta que também passava na região. A caminhonete capotou, inclusive ficou com os pneus virados para cima no local, e os ocupantes do Gol morreram. Foram três pessoas, entre elas uma criança de apenas 10 anos. Todas que moram no... As vítimas moram na cidade de Joaquim Gomes. A PRF esteve no local, assim como o Instituto Médico Legal, o Instituto de Criminalística, o Corpo de Bombeiros, após esta colisão. O condutor da caminhonete que causou o acidente não foi localizado por lá. A PRF, inclusive, ainda tenta encontrá-lo. Já o condutor da carreta ficou no local e não apresentou ferimentos neste acidente que aconteceu no fim da tarde de ontem. Por volta das 10 horas da noite, o Corpo de Bombeiros ainda trabalhava na tentativa de socorro das vítimas que estavam no local, Thiago.